Sou Ana Pinto, tenho 31 anos e venho do Porto. Sou uma pessoa alegre, simpática, determinada e um pouco perfeccionista, porque aquilo que faço gosto de fazer bem. Adoro passear e ouvir música, sobretudo música alegre, porque me deixa sempre bem disposta. Estou disponível para colaborar com vocês e espero que isso aconteça. Até lá, fiquem bem!